cavalos bateram aqui, ó. Eu achei que eles não vinham. Tem que ver a cerca ali, né? Aqui eu tenho que trocar a cerca de lugar, né? Só um domingo tá bem tranquilo aqui, não tem nenhum som alto, não tem nada. Que bom se sempre fosse assim, né? Acho que foi pros balneários. Atingindo a parte alta aqui. Tinha sido empurrado mais ali. Estava bem mais próximo. Mas está ficando bom. Eles trouxeram pra cá a comida e foi lá pra cima. Vamos levar pra lá. Fazer o quê? Domingo, dia 1 de março. 11h30 da manhã. Os meus cavalinhos só me ajudam, né? Falta aquilo ali para fazer de novo.